e a cultura serem sustentáveis, nós temos que pensar na criança, da qual emerge o homem. A educação fica sendo o pilar fundamental da sustentabilidade, não a tecnologia, as mudanças climáticas, a política estrutural, a política global. O que nós precisamos é pensar, como dizia o Anísio Teixeira, em deixar a criança florescer nas suas potencialidades, levando consigo essa mensagem de sustentabilidade. Enquanto nós não conseguirmos isso, nós vamos lutar num mundo consumista, num mundo que não vê a sustentabilidade como um fator de lucro, mas apenas como um fator adicional a todo esse zoológico em que nós vivemos, de estruturas, para falar de uma maneira estruturalista, né, de formas, que não tem nada a ver com os valores, com a axiologia, que é a cultura, os valores básicos. O problema da educação brasileira é que essa criança não está recebendo o tempo necessário para se apossar dos conhecimentos interdisciplinares, sejam humanísticos, sejam científicos, mas principalmente ciência, tecnologia e inovação, porque esse é o caminho da humanidade na rota do conhecimento, né? Conhecimento transborda. O Newton dizia assim: conhecimento é como o raio de uma esfera. Quanto mais aumenta a superfície em contato com o desconhecido. Então, na ciência, e a educação deve ser isso, deve ser um perpétuo construir e desconstruir. Né? Nós devemos sempre estar quebrando paradigmas. E, para isso, a criança precisa crescer com a coragem de duvidar, com a coragem de reconstruir os paradigmas, né? A minha proposta, então, que eu trago aqui para a Unesco, é que nós devemos criar uma Olimpíada Educacional Mundial, juntamente, tomando carona, com a Olimpíada Esportiva de 2016. Se nós conseguirmos isso, nós estaremos introduzindo a noção de sustentabilidade através da educação, através dos valores fundamentais que compõem o comportamento humano. Então, essa é a minha mensagem de sustentabilidade. Vamos criar o Comitê Olímpico Educacional Mundial. Então, não apenas músculo, coração, pulmão, mas vamos introduzir o cérebro também, através do conhecimento, né? Essa grande estrutura que envolve toda a humanidade, essa sim é que cria sustentabilidade através do comportamento social. Então essa é a minha grande mensagem, e eu agradeço muito a Unesco, o escritório da Unesco no Brasil, toda a área de difusão da Unesco, de informação, que me trouxe essa oportunidade de dar essa mensagem, que não é nem uma mensagem de socorro, mas é uma mensagem de sobrevivência verdadeira, até no sentido darwiniano. A sobrevivência só vale se tiver qualidade de vida. A sobrevivência só vale se ela levar mais sobrevivência, e não apenas a sobrevivência material, mas a sobrevivência dos valores, a sobrevivência da continuidade cultural. Eu agradeço muito essa oportunidade que me deram nesses mais 20 ideias, sobretudo a Unesco, o escritório da Unesco no Brasil. Então, tá perfeito.